Salve seus loucos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E não esquecem, se inscreve, deixa o like, beleza? Ontem eu mostrei ali na rua, a obra ali, a portinha que bate a noite toda. Mas eu estava aqui, aí eu vi o pessoal da obra chegando lá e desci lá para conversar com os caras. E infelizmente eles esqueceram. Eu cheguei lá embaixo e falei para ele, ó, escuta, tá acontecendo isso, vocês esqueceram aquela portinha aberta e tal, e ficou batendo aí esses dias que vocês não vieram, ficou batendo a noite toda aí essa porta aí, vai estragar aí alguma coisa aí e tal. Aí ele, não, desculpa, tal, não sei o que, e se eu não esquecer eu fecho. Aqui, olha lá. Onde tá meu dedo? Onde tá meu dedo? Esqueceram a porta aberta. O cara acho que esqueceu. Acho que na correria ali pra mexer nas coisas, esqueceram de subir lá e fechar. Aí vamos ver se eu encontro com ele hoje de novo. O cara é super gente boa. Esqueceu de fechar a portinha. É, ainda bem que essa noite não teve ventania, não teve, né, bateção com aquela porta ali. Porque olha, de madrugada quando aquela porta ali bate, meu amigo, é cada estrondo, só você vendo pra acreditar. Vendo não, né, ouvindo, porque é cada porrada que dá quando tá ventando forte. Porque aqui é muito prédio, então é muito vento. E essa noite o vento hoje foi suave. Teve um ventinho, mas foi suave e não chegou a ficar batendo ali toda hora. Bateu bem pouquinho, mas, sabe, suavemente, bateu suavemente lá. E esperar os caras ali chegar, né, se eles vierem hoje. Pedir de novo para eles subirem lá e fechar aquela portinha ali para parar de bater durante a madrugada, se eles não esquecer, beleza. E ontem, por coincidência, não bateu ali. E o vizinho, acho que nem veio para casa ontem com as crianças. Se vieram, já chegaram tudo cansada, tomaram banho, comeram e dormiram. Porque não teve barulho. É, o vizinho estava em casa, mas não teve barulho. Por incrível que pareça. Mas é isso. Esperar os caras ali chegar. Ali, ó, meu dedinho ali na portinha. Esperar os caras chegar, avisar pra eles lá que provavelmente eles devem ter esquecido de fechar aquela portinha. E pedir pra eles fechar lá, não esquecer e fechar. Beleza? E é isso. Eu vou ficando por aqui. Não esquece, hein? Deixa o like, se inscreve. Tamo junto, valeu e fui!